A eficácia dos grupos internacionais de crime organizado faz com que apenas um em três carros furtados seja recuperado. São vendidos ou exportados inteiros, ou em peças. A Europol, o Serviço Europeu de Polícia, está preocupada com um novo fenômeno criminoso que afeta praticamente todos os países europeus. Redes criminosas transnacionais estão a entrar em força no furto ou roubo e posterior venda de viaturas, após a viciação de documentos e de números de chassis. Esta profissionalização explica o cada vez menor número de viaturas recuperadas, uma tendência bem notória no nosso país, onde apenas uma em cada três são resgatadas.